Já no estacionamento de um hipermercado, ali nós estamos falando de Jaguatirica. Olha lá, Monê, o que, que apareceu lá no estacionamento do supermercado. Espia! Olha lá, Monê! Uai, eu, hein? Eu não vou comprar nada, não. Uma cobra foi capturada pelos bombeiros dentro de um carro. Esse animal, Lamonier, ele vai procurando caloria, encosta perto do motor, aí chegou no supermercado e falou, também vou fazer compra. Olha lá, o que, que é isso, gente? O momento da captura realizada em Teoflotone aí foi registrado por câmeras. O Fantoni Peço, ele manja desse negócio, você vai contar pra nós. Ô, Fantoni, filhote Jaguatirica, eu tô fora. E esse trem que você vai mostrar, aí é que eu não gosto mesmo. É, Nicomédio, você imagina o susto do motorista. Esse motorista veio de Ladainha para Teoflotone e foi ao hipermercado fazer as compras. E fez as compras, naturalmente. São quantos quilômetros, ô, Vitor, Ladainha aqui? Hã? 60 os quebradinhos, segundo o odômetro do Vitor aqui, de Ladainha até Teoflotone. E quando o motorista retornou para o carro, que ele olhou do lado, ele olhou, isso parece uma cobra, e era uma cobra. Aí fez igual você falou, né, ele não deixou o celular não, só ligou para o Corpo de Bombeiros, olha lá, o Cabo Bruno, da segunda companhia do Corpo de Bombeiros, foi com a equipe até o hipermercado, capturou essa cobra que foi levada para o seu habitat. O detalhe é que, ô Nicomedes, eu estou em dúvida agora, se a cobra veio fazer alguma compra, se ela veio aproveitar as promoções, mas aí falaram que era sucuri, jiboia, que a cobra tinha 4 metros, mas essa cobra aí, Nicomedes, é uma caninana? É venenosa, Vitor? Hã? Tá passando? Essa cobra é venenosa? Ah, o entendido, o nosso especialista em cobra aqui, nosso especialista em cobra aqui diz que a caninana não é venenosa, mas que susto, hein, Nicomedes? Ela foi solta posteriormente e não vai trazer mais problema. Agora, ela veio lá de Ladainha, que é conhecida como, também como a Amazônia do Nordeste Mineiro. Então, importante aí que ela seja preservada, Nicomedes. Mas que susto, hein, meu amigo? É, Fantoni, misericórdia, né? Misericórdia, você está no supermercado e a cobra está do lado do carro lá. O que ela foi comprar, não sei. Na véspera dos Dias dos Pais aparece cada coisa, né, rapaz? Misericórdia. E o Vitão, que eu convivo há tanto tempo, não sabia que era especialista em cobra, tá vendo? Ele é de Malacacheta, moço. É impressionante, manja. Manja de réptil. Valeu, Fantoni, Peço e Vitor Cui. Daqui a pouquinho eles voltam, sem esse negócio de réptil. Que é aí? Que balanço geral é esse, gente? Encontrou cobra no supermercado, não sei o quê. A Gisele encontrou. Olha lá. Você pega nisso aí, Jarão, se você estiver no supermercado? Eu? Não, tem gente... Rapaz, eu tenho um sobrinho, mora hoje nos Estados Unidos. O meu sobrinho, você tá lá na roça. A pessoa vem correndo, a cobra lá! Vai assim na cara dura, baixa a mão, pega a cobra e solta mais longe. Não, eu mato. Eu mato. Mato não, né? Eu mando alguém matar. A cobra, gente. Mata a cobra e mostra o pau. É isso que eles falam, né?